Fala galera, quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje vou estar falando para vocês aí da data de lançamento da segunda temporada de Demon Slayer dublado em HD na Netflix. É isso mesmo, como todos nós sabemos, galera, já saiu oficialmente na Crunchyroll a segunda temporada completa dublado. É isso mesmo, o primeiro Split Core aí que é o arco do Trem Infinito e o segundo Split Core que é o arco do Distrito do Entretenimento. Já temos aí a saga toda, tanto a primeira temporada como a segunda temporada de Demon Slayer dublado. Mas agora, nesse vídeo, eu irei falar aí sobre a segunda temporada dublado na Netflix. Mas para vocês entenderem melhor, galera, eu peço que vocês fiquem até o final do vídeo, deixem seu like e se inscrevam no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. Galera, não esquecendo que quando eu bater 40 mil inscritos, eu vou divulgar a todos vocês, fazer uma divulgação em massa de todas as pessoas que são inscritas no canal. Tem um canal no YouTube aí, independente do seu conteúdo e dos inscritos, elas vão ser divulgadas aí num vídeo ao vivo que eu vou fazer aqui no canal. Buck, eu quero concorrer, o que que eu preciso fazer? É simples, galera, é só se inscrever, ativar o sininho e não perder mais nenhum vídeo aqui do canal do Buck. Na descrição eu vou deixar meu Instagram pessoal, que é @_GleisonRodrigues, e também meu Instagram do canal, que é @canaldobuck, tudo junto. Toda vez que sair um vídeo aqui no canal, eu posto lá no Instagram. E abaixo aí, para finalizar, o meu grupo do WhatsApp do canal do Buck, o quinto e último grupo. Lá você pode falar sobre animes, fazer amigos e divulgar também seu conteúdo aqui do YouTube. Beleza? Falando tudo isso, galera, bora começar. Bom, galera, como sabemos, atualmente as detentoras oficiais de transmitir Demon Slayer aqui no Brasil são a Crunchyroll, a Funimation e a Netflix. A Netflix, dentre dessas três, ela é a única que tem a primeira temporada dublado. As demais elas têm completo, tanto a primeira temporada, tanto o filme do Trem Infinito, tanto a segunda temporada com os dois Split Core, o primeiro que é o do Trem Infinito e o segundo que é o do Distrito do Entretenimento. E muitas pessoas perguntam, Buck, por que na Netflix ainda não tem dublado o filme do Trem Infinito e os dois Split Core da segunda temporada de Demon Slayer? Por que não tem dublado a segunda temporada de Demon Slayer na Netflix? Bom, galera, isso é simples de responder a vocês, que quando aí trouxeram, no caso, o filme do Trem Infinito para o Brasil dublado, no caso aí foi feito praticamente, entre aspas, um acordo que aí a Netflix não iria estar passando o filme do Trem Infinito, mas manteria aí no seu catálogo a primeira temporada. Era até mesmo para a Netflix aí perder a primeira temporada de Demon Slayer. Eles não iriam transmitir Demon Slayer, seria exclusivo da Crunchyroll e da Funimation. Mas a Netflix conseguiu aí controlar essa primeira temporada de Kimetsu no Yaiba e estava aí tentando várias e várias e diversas vezes aí prolongar aí a primeira temporada e também adquirir o filme de Kimetsu no Yaiba. Mas como foi falado aí no caso que o primeiro Split Core da segunda temporada seria o filme do Trem Infinito, o arco do Trem Infinito, então a Netflix também deu uma segurada em cima disso. E o segundo Split Core, que é o arco do Distrito do Entretenimento, ele começou aí, digamos, basicamente em dezembro para janeiro, então ficou nesse trâmite até a Netflix trazer, pensar em trazer aí a segunda temporada. Essas coisas impactaram eles. Assim, e simplificando, galera, para vocês entenderem, o arco do Trem Infinito ele complicou bastante para a Netflix trazer a segunda temporada. Buck, como assim? Teve o filme e depois teve o primeiro Split Core. Então a Netflix entrou no consenso, poxa, eu vou trazer o primeiro Split Core ou eu vou trazer o filme do Trem Infinito? Ou eu vou trazer os dois ao mesmo tempo? Só que isso não ia trazer rentabilidade para a Netflix, trazer o filme do Trem Infinito para depois trazer o primeiro Split Core da segunda temporada, isso não seria rentável. E qual é o plano da Netflix de trazer aí algo para o seu catálogo referente a Demon Slayer? Obviamente era básico, era esperar a segunda temporada ser dublado para depois eles trazerem aí em seu catálogo, coisa que já aconteceu esse mês. Então, assim, como já a segunda temporada foi dublada nesse mês, então agora a Netflix vai entrar em ação para trazer a segunda temporada aí, tanto o arco do Trem Infinito e o arco do Distrito do Entretenimento. Eu acredito que eles não vão trazer o filme. Se eles trazerem o filme, não seria algo rentável para a própria plataforma de streamer, como o primeiro Split Core. Aí no caso já é o filme do Trem Infinito, já é o arco do Trem Infinito, não seria rentável trazer o filme do Trem Infinito. Então basicamente eles vão trazer agora a segunda temporada completa, tanto com os dois arcos do Trem Infinito e do Distrito do Entretenimento. Tá, Buck, que eu entendi porque a Netflix demorou aí para estar trazendo,
Eu entendi qual que é o plano deles, eu entendi que eles esperaram ser lançado completo, dublado, a segunda temporada para eles trazerem. Mas eu quero saber quando eles vão trazerem, qual é a data, qual é o mês exato que eles vão trazerem. Então, galera, num caso, quando a Crunchyroll eles lançam um anime dublado, eles costumam fazer um contrato de exclusividade por um período, entre aspas, de tempo. E se contarmos também aí com o lançamento da terceira temporada em dezembro, teria um certo engajamento dos brasileiros aí sobre o anime de Kimetsu no Yaiba. Então também seria algo rentável para a própria Uftable. Então, obviamente, eles fariam um contrato de no máximo um mês de exclusividade para a Crunchyroll aqui no Brasil. E se contarmos com essa exclusividade de um mês só para a Crunchyroll aí transmitir a segunda temporada de Demon Slayer dublado, seria aí o término em setembro. Então poderíamos sim ter aí Demon Slayer, a segunda temporada dublado em HD na Netflix em dezembro. Com dois pensamentos, aí um contrato de exclusividade da Crunchyroll, que eles costumam fazer bastante isso, e também aí, galera, com possível lançamento da terceira temporada em dezembro desse ano. Então seria algo bem engajado estar na Netflix aí Demon Slayer, a segunda temporada. O que resta pra gente agora, galera, é esperar aí a segunda temporada de Demon Slayer na Netflix em setembro. Beleza? Galera, vocês querem salve pro próximo vídeo? É simples. É só você aí deixar nos comentários o que vocês acharam da segunda temporada de Demon Slayer dublado. Se você já assistiu, comenta aí, galera, pra mim. E deixa a hashtag canal do Bunk tudo junto para no próximo vídeo mandar um salve para todos vocês. Não se esqueça de deixar o like para eu sempre estar trazendo novidades sobre Kimetsu no Yaiba e o mundo dos animes. E também se inscreva no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. Lembra, galera, vamos bater essa meta em agosto aí de 40 mil inscritos. Conto com a ajuda de todos vocês. Então é isso, galera. Falado tudo isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.